Opa, tudo bom? Meu nome é Rodrigo Marrone, sou coach, sou treinador, trabalho como mentor para pessoas que querem, né, mudar de carreira, que querem começar em uma nova área e atuo também, né, como gestor aí de campanhas de marketing digital, que foi o que me ajudou a iniciar bem no coaching, tá? Então, bem importante, o que eu quero te ajudar hoje, o que nós estamos fazendo aqui? Esta é a primeira aula de um curso chamado Recolocação no mercado profissional utilizando Instagram e LinkedIn. O que que eu vou fazer aqui? O que que nós vamos conversar? Nós vamos trabalhar itens que você precisa fazer se você deseja ter um bom trabalho, um bom emprego, uma boa profissão. Inicialmente, tá, nós vamos falar aqui nessa aula sobre mindset, mentalidade. Eu vou te explicar um pouquinho sobre a psicologia, sobre a cabeça do entrevistador, né, coisas que eu já fiz para a agência, já contratei muita gente e eu sei exatamente onde que a maioria das pessoas erram. E nós vamos consertar isso no seu currículo, obviamente, né? Talvez demore um tempinho, porque você tem que fazer algum curso, alguma coisa, mas isso é muito melhor do que nunca acontecer. E eu vou te ensinar a colocar isso no LinkedIn e no Instagram, ou seja, o LinkedIn onde você vai procurar as vagas de trabalho e o Instagram onde você vai reforçar essa imagem do que as pessoas te indicam em vaga de trabalho, tá? Então, essa é a primeira aula, é uma aula gratuita, né? As pessoas que não vão ter condições de comprar ou que não querem investir no curso vão ter acesso a essa aula, você já vai aprender muito com essa aula, mas na prática, onde eu vou gravar dentro do LinkedIn, onde eu vou gravar dentro do Instagram, isso é somente para as pessoas que estarão realizando o curso, que fizerem esse investimento, né? Que querem mais do seu futuro. E além disso, tá? Então, além dessa aula de Mindset, além do Instagram, além do LinkedIn, vai ter uma devolutiva. O que é uma devolutiva? Você vai fazer o seu currículo, você vai fazer o que eu vou te orientar nas mídias sociais, no caso no Instagram e no LinkedIn, e você vai me enviar. Eu vou analisar o que você está fazendo e vou te dar um retorno em cima disso. Então, assim, hoje como mentor, tá, eu cobro mais ou menos R$ 250 a hora, tá? Isso não é, eu não escondo de ninguém porque é o meu trabalho, é o resultado que eu gero e tá tudo certo com os meus clientes e comigo, tá? E como coaching, como é um programa um pouquinho maior, varia mais ou menos entre R$ 200. Então, uma hora de trabalho relacionada à mentoria, relacionada a coach, você já viu que varia entre 200 e R$ 250. Então, se eu fosse dar esse retorno, custaria isso. Mas o curso completo, entre a mentalidade, que é o que a gente vai ver agora, você vai ter acesso a isso gratuito. E eu tenho certeza que se você sabe utilizar Instagram, se você sabe utilizar LinkedIn, com a aula que você vai ter agora, você já vai ter resultado, você não precisa do curso. Se você não sabe usar o LinkedIn, se você não sabe usar o Instagram, você precisa do curso para que você tenha resultado, tá? Isso é bem importante. Então vamos lá. O que a gente tem que entender? Isso aqui é um curso completo, como eu falei, são aulas, né, onde você vai ver na prática a coisa acontecendo. O valor dele é super acessível, é o preço de uma pizza família, talvez isso de propósito. Você deixa de comer uma pizza família, não engorda e compra o curso e muda a sua vida. Se você acha que não vale, compra a pizza e fique tranquilo que está tudo certo, tá? Então vamos lá. O que eu tenho que entender? Por que eu falo recolocação profissional? Porque aquelas pessoas que estão seguindo o mesmo caminho, para elas está tudo certo, sinceramente, para elas está tudo certo. Porque a pessoa, né, saiu do segundo grau, talvez, aí entrou num trabalho, aí fez uma faculdade já mais ou menos ligada com aquilo, aí essa pessoa saiu dessa faculdade, né, um técnico foi para a faculdade, saiu da faculdade, fez um estágio, e até hoje trabalha na mesma área. Essa pessoa está bem, essa pessoa está tranquila. Se ela entender que ela, né, o conhecimento básico que ela já tem, se ela realizar algumas certificações na área, se ela participar de feiras, de mentorias, se ela tiver um inglês fluente, cara, essa pessoa vai ganhar fácil aí 10, 20 mil reais. Por quê? Porque ela está direcionada. Claro que precisa existir esse crescimento, não é simplesmente formar, aprender inglês e ficar parado sem dar resultado. Não, tem que continuar dando resultado. Mas o foco aqui são aquelas pessoas que mudaram ou que querem mudar. As pessoas que me chamam, elas dizem assim: Marrone, preciso da tua ajuda. Eu vou dizer: cara, legal, o que que tu precisa? Que é assim, Marrone, hoje eu trabalho numa área e eu odeio meu serviço. É isso que eu mais ouço. Cara, hoje eu tenho um negócio, mas eu odeio o que eu faço. Eu preciso voltar para algo que eu gosto. É isso que eu vejo. E não tem nada errado com isso. A questão é que quando eu quero mudar, eu tenho que fazer algumas coisas, alguns ajustes no meu barco para que ele vá para a direção correta. Não existe erro, gente. Isso é muito importante, tá? Vou te dar um exemplo meu, depois vocês vão olhar o meu LinkedIn, o meu currículo, e vocês vão ver que eu cometi muitos erros. Só que foram erros que hoje, somando a minha área de mentor, me prepararam muito mais do que se eu tivesse seguido um caminho. Claro que, como funcionário, eu teria, né, dado muito melhor se eu tivesse feito o caminho certinho. Mas como uma pessoa, como profissional, hoje eu estou muito melhor. Mas claro, isso tem um preço e às vezes dói, tá? E é isso que eu quero evitar que você passe.
Então entenda o seguinte comigo, tá? Isso é muito importante. Entenda o seguinte. Você quer ser contratado em uma área que você hoje não atua, tá? Você trabalha na área administrativa, trabalha com vendas, trabalha na área da saúde, trabalha na área da contabilidade, alguma coisa assim. E você quer ser reconhecido em outra área, você quer entrar em outra área, você fez um curso, uma formação, você não sabe muito bem nem o que você quer fazer, mas diz, cara, eu preciso, mas eu não sei como. Eu quero ganhar mais, eu quero trabalhar, mas eu estou perdido. Beleza. O que que acontece? Quando tu manda um currículo para um entrevistador, tá? Mandou um currículo para uma vaga. O cara vai olhar a vaga e ele já tem alguns pontos a eliminar. Às vezes é a faculdade, às vezes é o inglês, às vezes é, sei lá, deixa eu pensar alguma outra área. Pouca experiência. Ah, eu tenho 3 anos e pedi a 5. Isso já é bem complicado, tá? Mas vamos dizer que você passou por isso. Qual a próxima fase? Ele vai ver. Se o que você está fazendo ali, falando ali é verídico. E aí vem o quê? Se você falar muito pouco, pessoas que falaram mais vão ter mais resultado. E se você tem experiência, mas não sabe falar, você vai ser avaliado igual aquele cara que não tinha experiência. E aí você pode perder. Então, esse é o nosso trabalho, tá? É colocar no papel não, né? Colocar no seu currículo, no LinkedIn, no Instagram, isso. E por que que eu tô falando currículo, LinkedIn e Instagram? Porque hoje os grandes empregos, as grandes empresas, elas estão nessas redes, tá? Então, o que que você faz? Você faz um currículo bem feito. Você tem que entender o que é um currículo bem feito. É um currículo simples, uma folha, talvez duas, dependendo do seu tempo de experiência, mas é um currículo bem feito, um currículo de profissional. Não é um currículo de amador, não é um currículo que tem RG, não é um currículo que tem o endereço da tua casa. Não, isso é amador, sabe? Isso é quando tu tá pegando um estagiário que tu quer saber se tu paga passagem para ele ou não. Não é o teu caso, tá? Então, o que que é importante a gente entender? Isso é o currículo. Ele recebeu o currículo e disse, cara, eu gostei desse cara, deixa eu entender se isso aqui é real. Ele vai ver se as coisas batem. Por exemplo, a pessoa disse que ela foi gerente, 5 cargos de gerente, e o último salário dela é R$ 2.000. Tá errado? O gerente não ganha R$ 2.000, tem alguma coisa errada ali. Não, a pessoa disse que ela é analista, mas ela ganha R$ 20.000. Tá errado? A pessoa não fala inglês, mas trabalha 5 anos numa multinacional. Tá errado? Ou seja, são pontos onde o entrevistador pega e diz, tá, deixa eu analisar aqui depois. Ele joga pro lado e vai entrevistar alguém que provavelmente não vai dar tanto problema, tá? E aí vamos dizer que ele pegou esse currículo e pegou o teu nome. E se esse cara foi pra internet agora e colocar o teu nome no Google? Colocar o teu nome lá, Rodrigo Marrone. Pá, enter. O que ele vai achar lá? Será que nada? O que ele vai achar? Ele vai achar o que você coloca nas redes. Ele vai achar o que colocaram sobre você. E aí é que vem o problema. Por quê? Tudo bem que você pode dizer, mas Marrone, eu não uso a minha rede social. Legal. Se você não usa, você não usa, você não tem. Mas se você tem e você usa para postar foto de festinha, foto do biquíni, foto do celular novo, foto na praia, foto viajando, ou você trabalha com turismo, ou você não dá bola para o trabalho. Porque convenhamos que nós postamos somente aquilo que nós gostamos. Eu não vou me pesar, ver que eu tô 5 quilos acima do peso e postar uma foto minha segurando a barriga. Nossa, hein? Engordei. A não ser que daqui a um mês eu queira postar uma foto minha fininho. Eu vou usar as duas para poder comparar. Mas você não posta uma foto sua mostrando a cama desarrumada dizendo, nossa, mais um dia. Você não posta uma foto sua com o teu contra-cheque ganhando R$ 1.500 dizendo, nossa, como eu ganho pouco. Não. Você mostra a sua festinha na empresa, você mostra a festinha de família, você mostra tomando champanhezinho lá não sei o quê. Você posta você indo para uma viagem, você posta indo para um curso, por quê? Porque você pagou, porque isso é legal e tá tudo certo. Só que você tem que entender a psicologia do ser humano. Se eu não posto foto com a minha esposa, eu estou casado há 20 anos, eu não posto nenhuma foto com a minha esposa. Tá certo isso? Ah, não, é que o Marrone ele não gosta de expor a esposa. Será que essa é a verdade mesmo? Não, o Marrone é um cara reservado, ele não. É sério isso? Com certeza é. Eu posto foto minha fazendo churrasco sem camisa, mas eu não posto foto minha com a esposa. É certo isso? Não, não é certo. Por que eu tô falando isso? Porque a gente posta aquilo que a gente valoriza. Se eu troquei de carro, tem gente que coloca uma foto, né, pegando a chave do carro. O cara comprou uma casa e ele posta uma foto na casa. Ah, primeira noite na casa dos sonhos. Legal, gente, é isso. Só que se o indivíduo não passa nenhuma foto do trabalho? E se o indivíduo não postou nenhuma foto de curso que ele fez? Se o indivíduo não postou nada sobre o trabalho? O que esse cara faz da vida? Quem não mostra, geralmente é quem não pode, né? Eu conheço umas pessoas que tu fala com elas assim, não, não, eu tá tudo certo, o que tu trabalha? Ah, eu trabalho com finanças. Mas o que que tu faz? Ah, eu mexo com dinheiro. Mas o cara não fala, na verdade ele é agiota, entendeu? Ele não pode falar aquele, né? Então entenda isso. Nós falamos sobre aquilo que nós temos orgulho. Então isso eu quero que você entenda. Essa é a psicologia para você entender. Legal.
Marrone, eu quero ser fotógrafo, tá? Eu peguei as fotos lá atrás para usar como exemplo. Marrone, eu quero ser fotógrafo. Legal. Se você for mandar um currículo seu para alguma empresa de fotografia, qualquer lugar de fotografia, esse cara tem que ver mais sobre fotografia no, na tua vida do que sobre o resto. Senão ele vai te chamar de amador e vai querer te pagar R$ 1.000. Se você aceita, beleza, você não precisa desse curso. Guarda o dinheiro para poder se manter enquanto tu ganhar pouco. Mas agora, e se você resolver, né, ir além? Por exemplo, eu ajudo muitos coaches, né? Eu faço curso todo ano de atualização e lá eu pego 3, 4, 5 colegas e trabalho o resto do ano com ele. Ano passado foi só isso praticamente. Ano passado não, esse ano foi praticamente só isso. O que eu tenho que entender? O que esse cara quer? Ele era administrador, ele era cabeleireiro, ele era barbeiro, ele era professor e ele disse, cara, vou virar coach, Marrone, me ajuda. O que eu faço? Eu mudo a vida desse cara para que ele pareça ser mais coach do que professor. Para que ele pareça ser mais coach do que cabeleireiro, para que ele pareça ser mais coach do que professor. Ou seja, as pessoas sempre olham e dizem, cara, muito legal, esse cara realmente é coach. Quando tu olha o perfil de alguém, por exemplo, eu te falei aqui que eu trabalho com coaching, mentoria, palestra, cursos e marketing digital. Muita gente ia dizer o quê? Esse cara é picareta. Esse cara é picareta. Só que quando eu falo que eu trabalho há 15 anos com marketing digital, eu usei o marketing digital para usar as empresas e os negócios que eu toco hoje. E com esse conhecimento de marketing digital mais coach, eu ajudo pessoas a ter sucesso nos negócios. Ou seja, está tudo unido. Se eu te falasse agora, olha, eu sou barbeiro, eu sou cabeleireiro, eu sou fotógrafo, eu sou DJ, eu sou entregador de pizza e eu sou Uber. Quer dizer, cara, coitado. Porque eu não consigo focar em nenhum. Não são atividades que se complementam, tá? Isso é muito importante. Vou te dar um exemplo, tá? Tem um amigo que está passando por isso, eu vou te dar um exemplo. Existem vários coaches que a base deles, eles são pastor. Isso é incrível. Porque eles têm uma base muito maior do que os outros. Existem vários coaches que são terapeutas. Existem vários coaches que são da área espírita. Isso é incrível, porque eles têm um conhecimento gigantesco, porque eles têm que aprender o quê? A usar isso para o mundo. Então é importante, tá, que você entenda esse processo. É importante que você capte essa ideia. Legal, Marrone, eu entendi. Eu quero ser fotógrafo, como você falou. E hoje eu trabalho como professor. Como que eu migro? Legal, você tem que matar a sua profissão anterior. Assim, você não pode falar sobre ela, né? Você pode postar uma foto da empresa que você trabalha, você pode postar uma foto, sei lá, no computador, mas você não vai postar uma foto sua com dizer, nossa, como eu sou feliz em ser analista de não sei o quê. Não, a gente está matando o teu futuro, tá? Então começa por isso aí. Próximo passo agora é pensar, bom, o currículo tá legal, eu coloquei os últimos cursos, as últimas atualizações. Se eu falei que eu sou 2 anos fotógrafo, tá? Quantos cursos eu fiz nessa área? Se eu falei que eu sou a, fiz um 6 meses que eu fiz a formação de coach. O que eu fiz nesses 6 meses? Por que eu não estou fazendo trabalho social? Por que eu não estou palestrando gratuitamente? Por que eu não estou no mercado para as pessoas dizerem, cara, ele pode ser novo, mas ele já está no mercado, esse cara é bom, tá? E por que eu falo LinkedIn e Instagram? Porque hoje no LinkedIn, o LinkedIn é uma rede profissional, uma rede de contatos. Por mais que a pessoa não vá te contratar por lá, talvez ela nem, a empresa dela nem tenha conta no LinkedIn. Mas ela vai procurar, deixa eu ver quem é esse Rodrigo aqui. Aí vai lá, tá estagiário na prefeitura, vai dizer, ih, esse cara aqui é fraco. Por quê? Porque tudo ali indica que você não valoriza, não valoriza não. É, você não valoriza o que você viu. Basicamente, eu poderia dizer que você não valoriza suas conquistas. Por exemplo, não tem nada errado você gastar 50 mil num carro, nada errado você gastar 500 mil numa casa, nada, nada errado gastar 5 mil no celular, nada errado. Mas quando eu vejo um adolescente andando de ônibus com um iPhone 8X, tem algo errado. Quando eu vejo alguém morando de aluguel com um carro de 200 mil, tem algo errado. Quando eu vejo alguém que gasta 20 mil numas férias, de um mês, 15 dias que seja, por ano, e não faz um curso na área que ele trabalha, tá errado, porque esse cara tá gastando, tá investindo mais no prazer do que no conhecimento. E obviamente não vai ter resultado. Então é uma média, o que a pessoa está procurando ver ali é uma média. Nossa, que legal, esse cara fez um curso esse ano, esse cara tem um coach, ele tem um mentor, ele tem um instrutor, ele tem um professor. Ele é palestrante, nossa, que legal esse coach, gostei, deixa eu ver mais sobre ele. Tá? Entenda que hoje as pessoas estão ficando com um olho clínico para achar picareta, de tanto picareta que tem no mundo. E às vezes elas vão achar que você é um picareta porque você está agindo como um picareta. Tá? Quem é o um picareta? É aquele cara que não é nada e que ele não diz o que ele é, sabe? É aquele cara que a semana está vendendo caneta. Ele sai pelo mundo vendendo caneta. Aí semana que vem ele vende água. Aí mês que vem ele para de vender e agora ele montou uma imobiliária. E aí ele tá lá só administrando. Aí quando vê, cara, é imobiliário, baixa, larguei, tô com uma revenda de carro agora.
Ou seja, ele está pela oportunidade, ele está pela especulação. É o day trader da bolsa lá, o cara que está pela oportunidade. Se alguém errar, ele entra. Mas ele não tem carreira, tá? Não tem nada errado com isso novamente, mas se você quer uma carreira de sucesso, isso não vai te ajudar. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar o teu currículo, vamos analisar ele, eu vou te mostrar como que eu fiz o meu, você vai atualizar o seu e mandar o seu. Nós vamos ir para o seu LinkedIn, vamos colocar um perfil profissional lá. Até porque o LinkedIn, na verdade, é teu currículo. As pessoas vão ver ali o que está no teu currículo. Só que, obviamente, você tem que fazer, você estar presente, tem que se fazer, né, naquela rede. Por quê? Você vai postar diariamente, vou te ensinar o que postar, vou te ensinar o que escolher. As pessoas têm que ver que, nossa, esse cara aqui é ativo. Só isso. E, sinceramente, entrar num site e colocar assim, ó, mundo do coach, filtrar pelo último mês, pegar uma notícia, colocar no LinkedIn, escrever 10 linhas, quanto tempo leva? Ai, Marrone, 10 minutos. No máximo, 10 minutos. Mesma coisa fotografia. Colocar no Google lá, melhores fotografias de 2019. Pegar essa fotografia, pegar o site que mostrou, colocar no LinkedIn e escrever o que foi feito pela fotografia. Quanto tempo leva isso? Ai, Marrone, 20 minutos? No início, depois leva 5, mas 20 tá bom. É isso que você tem que fazer. E obviamente o Instagram é teus bastidores, né? São os teus bastidores. Por que que isso é importante? Por que que adianta dizer que eu sou fotógrafo e eu, em nenhum momento do dia eu entro em contato com a fotografia? Por que que adianta eu dizer que eu sou coach e em nenhum momento do dia eu estou estudando para isso? Por que que adianta eu dizer que eu sou advogado e em nenhum momento do dia o cara me vê de terno, tá? Isso é muito importante, isso é realmente fundamental para que você entenda. Hoje o Instagram mostra os teus bastidores. Ah, mas eu sou um grande, deixa eu pensar, um grande professor. Tá, quantos livros tu lê no mês? E quem é teu professor hoje? Entende? As pessoas estão buscando isso, então é isso que nós vamos ter que mostrar. O teu currículo, o teu LinkedIn representa o teu currículo na versão online, né? Tu vai ter ele, pode divulgar ele, as pessoas vão te achar por lá. Eu vou te mostrar como que você faz ser encontrado, como que as pessoas podem te achar. E o Instagram são os teus bastidores. A pessoa vê, nossa, final de semana o cara fazendo curso, final de semana o cara viajando, final de semana o cara fazendo tal coisa, nossa, esse cara é dedicado. E agora, quantas vezes eu não vi pessoas que têm um currículo legal, falam outras línguas e tudo mais, mas tu vai ver o Instagram da pessoa? Foto na balada, foto com cerveja, foto com os amigos, foto não sei aonde, foto deitado na cama dormindo. Esse cara não trabalha? Se eu sou aposentado, beleza, mas não, ele quer trabalho. E aí como é que fica? Foto com PT, foto com Bolsonaro, foto com não sei o quê, LGBT. E aí? Então eu tenho que pensar nisso, tá? As pessoas não podem perder tempo. Claro que, mas Marrone, eu sou o único ufologista do Brasil. Sinceramente, ó. Pessoas não estão nem ligando para tua rede, porque tu é o único. Agora, se tu não é o único, por que que eu vou perder tempo arriscando contigo se eu posso pegar aquele cara que tem referência, tem indicação, tem a melhor faculdade? Por quê? Ah, porque eu sou bonitinho? Esquece. Se alguém te escolher pela tua beleza, não quer que tu trabalhe, ele quer outra coisa. Se você quiser isso, ok, mas você não precisa de mim, tá? Então é importante você entender isso que nós vamos trabalhar. Nós vamos trabalhar essas questões de mentalidade, para você entender. Legal, Marrone. Eu criei uma loja de Bíblia, ó, tô com uma Bíblia aqui, ó. Eu criei uma loja de Bíblia. Então, beleza, agora você vai ser o dono da loja de Bíblia. Você vai ter, né, no caso não é um currículo, mas é uma descrição do teu negócio, ou até mesmo um currículo, se você trabalha na área de Bíblia. Você vai ter um LinkedIn que todos os dias vai falar sobre algo ligado à Bíblia. Pode copiar e colar, como eu falei. Você vai ter um Instagram que todos os dias vai comentar sobre alguma coisa da Bíblia. Você vai dizer, nossa, que legal, o Marrone é um cara da Bíblia. A questão é essa, quando as pessoas pensam no teu nome, no que elas lembram? Essa é a pergunta. Vamos pegar um exemplo simples, Cristiano Ronaldo, o que que você lembra? Por mais que você lembre talvez o time que ele joga, o corte de cabelo, quanto ele ganha, eu lembro da disciplina dele. Eu sei que ele é um cara muito disciplinado. Quando eu lembro de Ronaldinho Gaúcho, quem que eu lembro? Né, por ser gremista assim de origem, mas não praticante, eu lembro do jogo que Ronaldinho Gaúcho jogou lá pelo Brasil e fez uns gol bonito lá. Ah, deixa eu pensar um outro nome, sei lá, Pelé. Entende? A Tafarel. Você lembra para uma coisa específica. Esquece agora, vou falar de negócios. Quando eu falo Bill Gates, o que que tu lembra? Ah, sistema de computador. Quando eu falo Apple, quando eu falo Steve Jobs, ah, o iPhone. Por que que tu não lembra do Steve Jobs? Ah, sim, o cara do iPhone, do MP4, do tablet, da loja de CD, da Pixar. Não, porque cada pessoa só tem uma ligação na tua mente. É a mesma coisa se eu falasse o nome da tua esposa ou do teu marido. O que que tu pensa? Ah, meu marido. Ah, minha esposa. Se tu pensar, é não, é meu marido, é profissional, é um cara legal, não tá focando.
Você consegue somente ocupar uma posição na mente das pessoas. E você precisa ocupar essa posição que você quer ocupar na vida real. Nossa, o cara é investidor, tu viu quanto ele ganha por mês? Perfeito, você é investidor. Nossa, tu viu o Marrone virou fotógrafo, tu viu as fotos do cara? Nossa, tá muito boa. Põe o Marrone, ah, ele virou fotógrafo, sabia? Pronto, resolvido. Mas Marrone, eu quero trabalhar na verdade com gestão de pessoas. Perfeito. O que que você lê sobre isso? O que que você estuda? O que que você sabe? De onde é que você está tirando essa ideia? Por que que você diz que você é bom com pessoas? Entende? As pessoas precisam ver para onde tu quer ir. Eles dizem, cara, realmente. Existe uma máxima no coach que é o ser, ter e poder, né? Mais ou menos assim. Então, ou seja, você tem que parecer ser. As pessoas têm que olhar e dizer, nossa, tu deve ganhar muito bem. Dizer, cara, eu ganho 2 mil por mês. Não, tu ganha uns 20 mil. Dizer, olha, se eu já pareço ganhar uns 20 mil, eu tô no caminho. Porque você vai criando essa atmosfera que é impossível as pessoas ignorarem. No início as pessoas ignoram, você vai lá e coloca um post, ninguém dá bola. Você vai lá e coloca uma imagem da Bíblia, ninguém dá bola. Aí você faz isso por 30 dias, por um mês, você grava 20 vídeos, você escreve um livro, quando vê, nossa, tu viu? Cara, tem alguém pra me indicar uma Bíblia? Ah, fala com o Marrone lá, ele que é especialista. Ótimo! Cara, tem alguém pra me indicar o coach? Pô, fala com fulano lá, eu vi que ele fez uma formação no passado e o cara tá arrebentando de dar palestra. É isso que as pessoas lembram de você, tá? Então, se você está preparado para isso, para ajustar o teu mindset, preparar o teu currículo, ajustar o teu LinkedIn e o teu Instagram, você está pronto para o nosso curso Recolocação Profissional com Instagram e LinkedIn. Se você não tem condições, se você acha que no momento tudo certo, reveja essa aula e eu tenho certeza que ela já vai te ajudar muito, tá bom? Grande abraço, fique com Deus e até nossa próxima aula ou até um próximo vídeo. Valeu!